Fala aí, Jorge, beleza, cara? Tô inscrito na Maratona de Porto Alegre. Eu me inscrevi numa corrida de 10K e mudou o meu treino. E eu tenho medo que atrapalhe o treino para a maratona. Cara, então, eu imagino que a tua prova-alvo, né, a tua prova objetivo, ela seja a maratona, né, cara? Dito isso, a prova de 10K, você não precisaria ter pedido um treino novo para ela, né, cara? Porque nesse processo de estar treinando para a maratona, 10 km tu consegue encaixar fácil ali no meio, era só ter nos dito, né? De repente, a gente pode fazer isso agora, em seguida aqui, cara, só chamar a gente no WhatsApp ali do atendimento. Diz qual é o dia da prova que tu vai correr 10 km, o dia da maratona. A gente coloca, se for o caso, né, o plano anterior ali da maratona, e a gente encaixa esses 10 km como se fosse um treino, cara. Porque 10 km, cara, na frente de 42, ele é realmente só mais um treino, né, cara? Ele, inclusive, vai ser um treino mais curto do que o habitual para o processo de treinamento para uma maratona. O que que a gente pode fazer, cara? A gente pode usar ele como marcador. Esses 10 km tu faz ali com bastante intensidade, o máximo de intensidade que tu puder. E aí a gente também pode aí já começar a buscar aí uma referência extra nesses teus 10 km, como que tu tá evoluindo. De repente tu fez lá atrás uma prova de 10 km e essa aí vai ser uma nova referência, até para tu ter um controle, né, cara, se tu tá melhorando ou não ao longo do tempo. Outra opção seria que, se essa prova, cara, cair no dia de um treino muito longo, tu poder usar a prova como parte desse treino longo, continuar correndo depois, e aí dessa forma tu tem aí, né, uma atividade no meio do teu final de semana de treino longão. Mas isso aí vai ficar bem a teu critério mesmo, tá? A minha recomendação realmente é que tu faça a prova com bastante intensidade e utilize o resultado dela como controle, beleza? Vivi, Guga, coisas a acrescentar aí? É, a ideia é essa, né, cara? 10K é um quarto da prova, né, Marcos? Não tem. Você pensar no 10K ali, até por mais que seja um treino muito forte, né, cara? Vai pensar nele como, cara, uma brincadeira, né? Talvez até uma coisa, uma outra forma que você possa usar esse treino é usar ele como teste, né, o Marcos? Pra poder dar uma balizada ali na zona de ritmo dele. De repente, se ele tiver a fim de ele está treinando para maratona com o intuito de marcar um tempo, né, nessa maratona, sei lá, sub 4 horas, sub 3 horas, sub 3 horas e 30, né? Usa ali para dar uma balizada ali no ritmo, para entender mais ou menos qual o ritmo ali que ele vai buscar correr a maratona dele. Eu acho que nesse intuito faz sentido ele usar a prova dessa maneira. Boa, cara, boa. Vou chamar o Jorge para falar com a gente aí. E aí, Jorge, tá podendo falar, cara? Quer participar aí da nossa conversa? Se for, só desbloquear o microfone aí, cara. Já te coloquei para dentro da chamada aí com a gente. Fala aí, Jorge. Opa, a prova vai ser dia 9 de abril, cai num sábado. E eu até queria usar ela como treino mesmo, né? Porque no meu sábado eu tinha o treino para maratona. Para maratona eu tinha 50 minutos de treino. Aí já servia como a prova como um treino mesmo, né? E seguindo o treino da maratona. Porque eu vi que diminuiu bastante o volume de treino, né, cara? Aí eu já fiquei um tempo parado, Sim, estou porque tentando voltar agora. E aí vou ficar com pouco volume, eu acho, né? não, com certeza, Jorge. Se tu pedir um treino específico para 10 km antes de, né, ter finalizado o teu plano de 10K, realmente o volume cai muito, né, cara? Porque a gente, né, pode ter entendido ali que tu abortou de repente a prova de a maratona e pediu uns 10 km para nós e tá tudo certo, né, cara? Às vezes a pessoa não quer mais fazer ou não vai poder fazer ou a prova foi cancelada, né? Então a pessoa acaba pedindo um plano no meio. Não tem problema, tá, cara? O certo seria, né, que tu tivesse só nos comentado ali, né, ó, vou fazer a maratona, mas tem esse 10K antes. Aí a gente ia lá e mudaria no teu plano. Mas, cara, já que a gente, né, já entendeu o que contigo, qual é a pegada, já te digo, né, chama a gente ali depois no WhatsApp, cara, passa a data da tua maratona pra nós e a gente bota como tava antes, né, com o plano de maratona mesmo, só que dessa vez com o 10K encaixado lá no meio. Fica bom assim pra ti, não? Sim, fica bom, é isso aí.
Ontem até no treino da maratona eu tinha no treino da maratona eu teria, eu acho que era 11 tiros de 1000 por 200, se eu não me engano. E aí... Sim, nos 10K vai ser muito menos, né? É, foi 5.600, tá? Isso aí é muito pouco, né? Pra depois... Sim, não, é pouco. Pra quem tá treinando pra maratona é muito pouco, cara. Tem que voltar realmente pro plano que tava antes, sim, né? Mas depois chama a gente ali e a gente faz isso aí juntos ali, pode ser? Ah, sim. Valeu a força. Agradeço aí. Fechou. Mais alguma dúvida aí, Jorge? Aproveitar que nós estamos aí. A minha dúvida maior era essa mesmo, né? Beleza. Quero chegar mais ou menos na maratona, né? Pra não quebrar. Não, mais ou menos não, né, cara? Vamos chegar voando, velho. Essa é a ideia. Mais ou menos é se dá tudo errado. E aí o cara vai ali, né? Tá, vou fazer só porque eu já paguei a inscrição mesmo, né? Mas, bota na cabeça aí que tu vai chegar no melhor estado de forma possível, cara. Pai, eu tava. Fechou? Bem, né, cara? Mas aí com essa pandemia eu dei uma aliviada nos treinos a full. Aí voltei, dei uma lesão no joelho. Fiquei quase um ano me arrastando e agora tô tentando entrar em forma. Todos nós, Jorge. A gente levou esse contrapé aí, né, cara? Teve gente que, dependendo da circunstância, né, de cada um, né? Isso aí, a individualidade de cada pessoa ditou muito as regras, né? A gente conseguiu se manter um pouco mais ativa, outras pessoas nem tanto, né, cara? Às vezes a pessoa tinha um espaço pra treinar fechado, mora num condomínio, o cara conseguiu continuar treinando, né? Conseguiu continuar treinando. Às vezes a pessoa mora num centro urbano, num apartamento pequeno, esse cara já conseguiu treinar menos, né? Então depende muito, né, cara? Mas, pô, vamos lá, agora a gente tem que trabalhar com as ferramentas que a gente tem, né, cara? A partir de agora, o que a gente pode fazer, né? Tem tempo ainda ali, né, cara, pro Maratona de Porto Alegre tá lá no inverno ainda, então dá pra gente fazer um bom trabalho até chegar lá, nem se preocupa. Ah, que bom, vamos fazer então. Fechou?